E aí, galera, meu nome é Thaís e no vídeo de hoje você vai aprender como ver a sua linha do tempo no Google Maps. Então, essa é uma função que já existe no aplicativo, tá? Tá disponível para você visualizar lugares da sua linha do tempo. Então, a gente vai acessar o Google Maps, ó. E aqui na página inicial mesmo, você vai clicar na sua foto de perfil, tá? Que tá ali em cima no cantinho, tá? Ok, agora a gente vai ter aqui, ó, a terceira opção, sua linha do tempo. Se você nunca tiver acessado, ele vai te mostrar um banner com algumas informações, tá? Vou clicar em próximo. E ele vai te dar uma opção de configurar a sua linha do tempo, né? De quanto tempo você quer salvar essa linha do tempo, ou se você quer uma exclusão automática depois de tantos dias com essa linha do tempo, vou salvar e continuar, deixar no padrão mesmo. Ó, concluído. E agora ele vai mostrar aqui alguns locais que você tenha viajado, né? Que você tenha viajado através do Google Maps. E aqui nessa ferramenta você consegue utilizar as suas viagens diárias, né? Onde você foi durante o dia. No caso, eu não saí de casa hoje, então ele mostra aqui só a minha casa, né? Só o lugar que eu visitei, que eu ainda estou, desde o horário que eu acordei. Se você tiver ido em mais lugares, vai aparecer em lista aqui. Se você clicar aqui em viagens, ele vai mostrar as viagens que você realizou recentemente, né? No meu caso, eu fiz somente 3 viagens nos últimos 4 anos, né? E ele detalha aqui a data dessas viagens. Se você clicar na viagem, ele vai mostrar os lugares que você foi, quanto tempo você andou a pé, quanto tempo você dirigiu dentro dessa viagem, etc. Ele mostra os restaurantes também. Então, tá mostrando aqui tudo que eu fiz quando eu viajei, tá? Lá embaixo ele vai mostrar o seu itinerário e ele vai buscar também as fotos que você fez, ó. Se você vincular ele com o seu Google Fotos, tá? Aqui em estatística, ele vai mostrar informações gerais, né? Por exemplo, no mês de junho, quanto tempo a pé, quanto tempo dirigido, visitas que você realizou, compras que você fez. Então, isso aqui é muito interessante de você visualizar direto pelo aplicativo, tá? Ele também consegue separar os lugares, né? Colocando em categorias, se você foi a restaurante, se você foi a shopping, se você foi em hotéis. Clicando em cidades, ele vai te dar aqui, ó, quantos lugares você foi dentro de cada cidade. E em mundo, ele te informa, como que foi o seu. Ele te informa através dos países que você foi. Eu só fui até o momento para a Argentina, então ele mostra aqui a data que eu fui, as cidades em que eu fui dentro da Argentina, no mesmo caso, dentro do Brasil, tá? Então, essa ferramenta, ela é muito útil, muito interessante de você visualizar. Você consegue acessar configurações também, se você quiser alterar o prazo, né, de exclusão dessas informações. E é isso, galera. Quem tiver dúvidas, coloque nos comentários, deixe o seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.